Estamos recebendo aqui no estúdio do Foco em Gestão um apaixonado pelo tema, o CEO da PagCom, Caio Davidoff. Ele é responsável por inovação tecnológica e desenvolvimento da empresa e atua na área de tecnologia e mobilidade desde 2008. Ele foi também eleito em 2014 pela revista Forbes como um dos 30 jovens abaixo de 30 anos mais transformadores do Brasil. Caio, queremos saber tudo. Como é que começou tudo isso? Primeiro, muito obrigado por aceitar o nosso convite e participar aqui do Foco em Gestão. Obrigado a vocês. Começou em 2008. Como é que foi esse começo? De onde surgiu essa ideia? Conta um pouquinho para o nosso telespectador a experiência Caio como empreendedor. Bom, a PagCom nasceu como uma empresa de tecnologia em 2008 e a gente representava uma tecnologia de caneta digital, que era uma caneta como uma caneta normal, de escrever no papel, mas ela transcrevia isso para o sistema, né? Para o computador, para você ter a informação do papel direto no computador. Deixa eu entender, você escrevia no papel e ela ao mesmo tempo espelhava na tela do computador, é isso? Ela gravava a informação e depois você conseguia enviar a informação para o seu computador ou para o seu sistema. Entendi. Ela armazenava tudo que você escreveu. Exatamente. A gente teve uma oportunidade de integrar essa tecnologia com uma grande empresa que era fornecedora de software de captura das maquininhas de uma grande rede de adquirência do mercado de meio de pagamento. E eu fui para os Estados Unidos para visitar os fornecedores dessa tecnologia que a gente representava para conseguir fazer a integração entre a empresa de software de captura e a nossa tecnologia de caneta digital. E quando eu cheguei lá, o pessoal falou, não vamos abrir a tecnologia, quem é essa empresa? Isso em 2008, 2009? Isso era 2008. 2008. Né? Bom, eu fiquei super chateado com aquilo, né? Imagina, eu tinha saído do Brasil, né, com pouco dinheiro, né, para ir até o lugar para tentar fazer uma parceria que era com uma grande rede, então era uma grande oportunidade de negócio, né? E falei, bom, então tá bom. E por acaso eu entrei numa loja da Apple e o vendedor, ele me atendeu, né? Falei, esse computador aqui que você quer? Sacou um iPhone do bolso com uma maquininha embutida, já deu um código de barras no computador, falou, como é que você quer pagar? Eu falei, pô, eu quero pagar um pedaço em dinheiro e um pedaço em cartão. Não tem problema. Tá com cartão aí? Tô. Então me dá. Passou o cartão na maquininha. Agora o dinheiro. Apertou um botãozinho, abriu uma gaveta no meio da loja, né? Pegou meu dinheiro, colocou lá na gavetinha. Foi até um local de impressão, pegou o papel e falou, tá tudo certo. Só me fala seu e-mail para eu poder te mandar o comprovante. Eu imagino que nesse momento você estava procurando caixa. Estava procurando caixa, né? Entrar na fila do caixa, ficar esperando. E foi super dinâmico, foi super legal e eu fiquei assim super transtornado com aquilo, né? Eu falei, nossa, isso aqui é demais, né? E aí eu comecei a conversar com o vendedor. Me conta mais essa tecnologia, como é que é, né? Como é que não é e tal. E o vendedor, ele foi bem amigável, né? Me contou da tecnologia e tudo mais, fomos conversando e tal. Eu falei, pô, não tem alguém aqui que preste serviço para vocês, que você poderia me apresentar? Ele falou, tem. E me passou o endereço, né, do lugar. Eu saí da loja, fui direto pro lugar, toquei a campainha, me atenderam. E aí eu contei a minha história. Eu falei, olha, vim aqui por causa da caneta, né, digital, deu tudo errado e tal. E eu queria conhecer a tecnologia de vocês, eu vim na loja e tal. E o pessoal foi super amigável, né? Acho que são dois perfis, né? O cara que é mais quadrado e o outro cara que é mais empreendedor. E o cara que é empreendedor, normalmente, ele está mais aberto às oportunidades, né? Então ele me contou como é que funcionava. Eu perguntei se ele poderia me vender uma. Ele disse que sim, né? Aí eu perguntei se ele tinha interesse em entrar no Brasil, ele falou que não. Pelos próximos 20 anos ele não tinha interesse em entrar no Brasil, mas que, de repente, se eu quisesse entrar,
eu poderia fazer a representação da maquininha. Eu falei, ah, tá bom, então eu quero. Fizemos lá um terminho na hora e eu voltei para o Brasil sem a tecnologia da caneta digital, mas com a tecnologia da maquininha, né? E com um contratinho. Fui para dentro dessa empresa, que era uma empresa grande nessa parte de maquininhas, né? E mostrei. No que eu mostrei, o pessoal ficou super assim animado, né? Porque nessa época estava começando o desenvolvimento do mercado de mobile, né? No Brasil, com meio de pagamento. Nós nem tínhamos, em 2009, nós nem tínhamos esse boom do smartphone, não era tão... Estava começando a entrar alguma coisinha nesse sentido. E aí eu comecei a fazer uma cooperação comercial com eles, né? E nisso eu comecei a entender as regras do mercado, quais eram as necessidades de certificação, quais eram as diferenças do mercado, né? Quanto Brasil, quanto Estados Unidos, quanto Europa. Entendi também que a tecnologia que eu tinha conseguido, a representação, ela não era suficiente para o Brasil, porque no Brasil o mercado ele é de chip e senha, né? E Estados Unidos ele é tarja magnética, né? Então faltava na minha maquininha o tecladinho e o lugar para colocar o chip, né? Então continuei buscando, arrumei um parceiro na Bulgária que tinha, fabricava e também me cedeu a distribuição disso. E tinha um primo, né, que na época ele era meu sócio, muito amigo de um pessoal de uma rede de cosméticos. Fui lá conversar com esse grande empreendedor, né, e ele me pediu um business plan. E aí eu comecei a escrever o business plan e eu entendi que, no meu caso, a oportunidade de mercado não era nem o hardware, né, porque existem grandes empresas já trabalhando nisso, e nem o software, porque eu também não era programador, né, então não era oportunidade de entrar no mercado, porque a oportunidade era o meio de pagamento com foco em mobilidade. Era facilitar a experiência de compra, era isso? Era facilitar a experiência de compra e fazer com que o seu mobile virasse uma ferramenta de venda. Tinha muita oportunidade de mercado em cima disso, né? E os aplicativos surgindo, né? Tudo que vem... Ia colaborar para esse crescimento da PagCom. Então, Caio, esse assunto está muito interessante. Segura um pouquinho. Essa história, com certeza, o telespectador está gostando muito e a gente vai voltar daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho também tem a estreia do nosso quadro Lucro Certo. Vamos a um rápido intervalo e voltamos já já. Não saia daí. Estamos de volta com o terceiro bloco do Foco e Gestão. Aqui do meu lado está Caio Davidoff, CEO da PagCom. Para você que está chegando agora, o Caio falou no primeiro bloco sobre o surgimento da empresa e a implantação do pagamento pelo celular no Brasil. Caio, você estava contando para nós no primeiro bloco que do não da caneta até chegar essa mobilidade de pagamento, o principal foco da PagCom é gerar uma boa experiência de compra. Quanto mais rápido, melhor e com toda essa agilidade. E aí vocês migraram para essa questão agora. Você viu que não era software, não era hardware e era gerar experiência de compra. Como é que foi quando você chegou a essa conclusão? Bom, aí a gente precisava desenvolver a solução, né? E esse foi um grande desafio, porque a gente não tinha dinheiro para desenvolver a solução. Então a gente fazia cotações com as empresas de desenvolvimento e vinham cotações de 500 mil, 1 milhão. E aí a gente começou a procurar, né? E aí eu conheci uma grande empresa e o pessoal falou, bom, a gente faz para você. A gente pegou um empréstimo e conseguiu fazer a solução rodar. Levamos para esse pessoal, né, que estava nos apoiando. E aí recebemos, então, um primeiro aporte, né, que é o que fez a PagCom começar a se movimentar como empresa, ter estrutura e entrar no mercado. Isso em que ano? Isso aí foi comecinho de 2010. E até 2010, nesses dois primeiros anos da PagCom, fora o não que você recebeu nos Estados Unidos, que você comentou, e depois esse entendimento que não era software, não era hardware,
quais foram os maiores desafios que você, Caio, como empreendedor, enfrentou? Você poderia compartilhar com o nosso telespectador para inspirar as pessoas que estão nos assistindo e que de repente pensam em empreender ou já empreenderam e por neste momento passam por dores de cabeça, por dúvidas ou coisas do tipo? O maior desafio, acho que, do empreendedor é conseguir se manter em pé, né? O Brasil, ele não é o lugar mais favorável para você ser empreendedor, né? Então, a gente sempre teve muito foco, muita vontade, né? Muita sede de fazer acontecer, né? E o outro desafio era conseguir entrar num mercado que é um mercado bancário, né? Um mercado financeiro. Existiam diversas barreiras de entrada para que a gente conseguisse ter as licenças, né? Porque é um negócio, é um mercado de gigantes, né? É um mercado de gigantes. Por consequência disso, ele é um mercado fechado, né? Para novas oportunidades, né? Hoje até que o mercado ele abriu mais, mas na época... Ele era mais restrito, era, né? Era mais restrito. E aí como é que você fez para conseguir... Você teve uma sacada interessante lá quando você recebeu nos Estados Unidos o não da caneta até bater na porta lá da empresa que virou teu parceiro. Qual foi a tua grande sacada para você conseguir entrar nesse mercado de gigantes? A gente começou a atuar em cima de clientes que precisavam ter a maquininha, mas que não eram o foco do gigante, né? Então eram as consultoras de beleza, os taxistas, né? O pipoqueiro, o vendedor de cachorro-quente, e assim a gente foi se colocando. Foi se colocando no mercado através de negócios menores, de negócios pequenos. Isso, focando sempre em tecnologia e meios de pagamento, né? Então a gente junto com uma rede de cosméticos, a gente ajudava a rede a desenvolver alguma coisa que tivesse, né, ruim para ela, mas que ela precisasse e que fosse gerar uma proposta de valor para revendedora dela, né, para o usuário e tudo mais. Caio, de um não nos Estados Unidos até a Forbes em 2014, como é que foi essa história da Forbes? Conta para nós. A Forbes a gente recebeu um convite, né, por conta do trabalho que a gente vinha fazendo, de inclusão social, né, de ganho de mercado, né, para participar dessa reportagem. E aí você foi eleito como um dos 30 jovens abaixo dos 30 a... Como é que foi isso? Eleito um dos 30 abaixo de 30, né, estava fazendo pelo país, né? Esse com empreendedor e de inclusão social. Exatamente. Quando vocês decidiram focar nesse pequeno empresário, né, no taxista, consultor de beleza, pipoqueiro, cachorro-quente, como você falou, como é que era a abordagem com esse público? Porque eu acredito também que não era fácil conseguir introduzir essa tecnologia com essa galera. Como é que foi isso? Então a gente começou a participar desses eventos que as consultoras de beleza fazem, né? E conversar com a chefe, consultora-chefes, né? E a partir delas a gente começou a ir para cima da equipe dessas revendedoras, né? Então a gente foi abrindo espaço para que elas pudessem fazer as reuniões, e aí nas reuniões delas a gente também entrava junto para poder apresentar o nosso produto, e aí a gente foi cadastrando, foi buscando pela internet também e foi ganhando esse um a um. Caio, o Foco e Gestão em 2018, ele adotou uma postura com o principal intuito de inspirar o empreendedor, o pequeno e médio empresário e o empreendedor de uma forma geral. E sempre no nosso quadro Lucro Certo, que a gente vai até as empresas ou nas entrevistas, eu tenho conversado muito com empreendedores assim como você e muitos deles sempre, é muito interessante porque 95% deles relatam: Silvio, em algum momento eu pensei em desistir. Em algum momento, no momento X, aconteceu Y, eu pensei em jogar tudo para o alto e procurar um emprego, alguma coisa nesse sentido, em desistir do negócio, de repente empreender em outra área e tal. Isso também aconteceu com o Caio? Teve um momento em que o Caio acordou ou foi dormir pensando, olha, não dá mais ou não vai dar mais? Em algum momento passou isso pela sua cabeça? Com certeza. A gente teve uma situação que um desses gigantes... Você lembra que ano? Foi em próprio 2014, depois que a gente teve o reconhecimento da Forbes, né?
A gente também teve uma surpresa desagradável. Negócio consolidado já. Consolidado, né? Mas a gente teve um corte de licença de um dos parceiros que fornecia para a gente a transação financeira, né? E isso atrapalhou muito a empresa, né? Na época a gente, enfim, quase quebrou a empresa, né? Então a gente precisou, assim, de muita perseverança, muito foco, muita vontade para continuar, né, arrumar outros parceiros, né, que proviam o mesmo serviço, para que a gente não tivesse que fechar a nossa operação. É importante você colocar isso, e para a gente deixar isso claro para o nosso telespectador, que muita gente acha que os grandes desafios, eles acontecem no primeiro ou no segundo ano do negócio. Está aí um exemplo do Caio, que é um negócio já consolidado, depois de 6, 7 anos quase, ter uma surpresa desagradável que colocava todo o negócio em risco e, de repente, a ideia de desistir. Com quantas pessoas você começou na operação lá em 2008 e quantas pessoas você tem hoje, 10 anos depois, na operação da Pagcom? Bom, a gente começou em 2008 com 3 sócios e hoje, depois de 10 anos, a gente tem, são 27 funcionários, sendo que a gente também tem terceirização de alguns serviços, né? Call center. E aí os terceirizados você não conta, mas você estima que hoje envolvidos diretos e indiretos para o negócio acontecer, quantas pessoas? Pelo menos umas 200 pessoas, tranquilamente. De 3 pessoas, chegamos agora a 200 pessoas. Isso. É isso? Se você pudesse deixar um recado para o empreendedor que está nos assistindo, o que que você diria a ele? Ah, eu acho que o importante é ter um projeto claro, né? Ir atrás, conseguir desenvolver, colocar a ideia que você tem no papel, né, realmente em produção e não desistir, né? Continuar, porque é continuando que as coisas vão acontecendo e aí você vai ganhando seu espaço. O mais interessante, Caio, é que conversando com empreendedores, sempre que eu faço essa pergunta, o que você pode compartilhar com o nosso telespectador, né, para ele que está tentando empreender, ou que está pensando em empreender? A maioria traz alguns conselhos e algumas dicas que são um tanto quanto, muitas vezes, subjetivas. Isso mostra para mim, claro, e é importante deixar claro para o telespectador, que não tem uma receita de bolo para um negócio dar certo ou para ser empreendedor, né? O negócio é fazer, é arregaçar a manga, trabalhar, fazer a coisa acontecer, e é persistência, persistência, persistência é o que mais trazem aqui. Vontade de desistir, todos tiveram. Receio de se vai ou se não vai dar certo, todos tiveram, pessoas contra, muitos tiveram, mas a persistência é a alma do negócio. Caio, primeiro, parabéns pelo teu empreendimento, tá? Muito sucesso para vocês, agradeço imensamente essa nossa conversa aqui, foi um prazer recebê-lo no Foco em Gestão. Prazer é meu, muito obrigado a você pela oportunidade.